Fala, galera do bem! Boa tarde, galera! Boa tarde, marido! Boa tarde! Tudo bem com vocês? Tudo jóia, galera! Onde estamos, marido? Hoje nós estamos em São Carlos. Eu tô até emocionado. Gente, a gente já chorou tanto que deve estar dando até pra ver aí com vocês. Na fazenda Santa Maria do Monjolinho. Santa Maria do Monjolinho. Gente, sério, zeramos a vida. Só vem com a gente. Vem com a gente. Ó, larga tudo que você tá fazendo. Deixa o celular quietinho. Vem com a gente pra você ver o acervo dessa fazenda. É um conteúdo riquíssimo, preservado nessa fazenda e que está aberto ou estará aberto ao público, tá? Para as escolas, tudo com agendamento, bonitinho. E vamos deixar aqui nos comentários o link da fazenda. O link da fazenda. Eles têm um site, tudo muito organizado, tudo muito limpo, tudo muito lindo. Vem com a gente. Vem. Vamos entrar lá no casarão da fazenda comigo. Vamos. Olha a preservação desse casarão. Então vamos entrar lá, pessoal. Dá licença. Olha, então essa fazenda foi fundada em 1850. E nós estamos aqui com a Sara. Hoje nós estamos muito bem acompanhados. Muito bem acompanhados. A Sara vai acompanhar a gente hoje porque ela, você trabalha aqui, né, Sara? Sim, eu sou bibliotecária do museu. Ela é bibliotecária, eu não consigo nem falar essa palavra. Vamos lá. Então, hoje, vocês querem história? Hoje vai ter história nesse canal. Tá, e a Sara vai nos ajudar porque ela sabe de tudo. Ela trabalha aqui. Exatamente. Tá? Então, ela estava me contando a história desses dois quadros que estão aqui, que são duas pessoas importantíssimas, e a Sara vai falar melhor do que eu. Bom, esses dois são irmãos. Tem o Teodoro de Almeida Leite Camargo, irmão dele chamado José, Major José Inácio. O Major José Inácio, para quem já passou por São Carlos, tem uma rua no centro da cidade com esse nome. Tá? Eles herdaram essa fazenda dos pais e iniciaram aqui o cultivo de café. Então, pessoal, essa é uma outra parte do acervo, tá? Olha o que tem aqui em cima. A casca do tatu? Olha isso. Isso, são cascas de tatu. Foram encontrados próximos da senzala. Ali onde ficavam os escravizados, né, foram encontrados vários cascos de tatu enterrados e há a hipótese de que os escravizados caçavam tatu para se alimentar. Conta para mim, Sara, por favor, a história da decapagem. Ah, sim. Aqui foi feito esse estudo de pintura, então, foi feito no processo de tombamento, né? Um grupo de arquitetos com um bisturi cirúrgico começaram a descascar, né? Decapar as camadas de pintura dessa primeira sala. São essas marcas sala. Que tem na parede, é isso? Sim, eles encontraram 7 camadas. Mostra de pintura. Mostra pra mim lá, faz favor. Aí. Aqui. Aí, só para o pessoal entender direitinho, ó. Aqui, ó. Certo. Chegando até a primeira camada, que é até mais profunda, depois dá pra sentir. Então, só para o pessoal entender. Essa pintura que eu tô vendo aqui é a pintura original do casarão. É original. Tá? E esse casarão é tombado. Tombado pelo Condefate. Desde 2007. 2007, tá? E temos aqui um acervo grande também. É. Sim. Essa sala que nós estamos, a Sara contou pra gente, que conta um pouco do início da fazenda, isso, né, Sara? Isso. Bom, então aqui são coisas do período da escravidão, né? Quando aqueles rapazes, aqueles senhores foram donos da fazenda, teve cerca de 38 anos de mão de obra escravizada, né? Uhum. Então aqui foram encontrados instrumentos de tortura daquela época. Esse preto chama-se gargalheira. Que é esse aqui, então, é isso? Isso. Tá. E o do lado, esse vermelho, chama viramundo. Eu quero fazer um parênteses aqui, gente. É com todo o respeito que a gente mostra isso pra vocês, tá? Ninguém aqui
quer desrespeitar em nenhum momento. A gente apenas quer contar para vocês a história do nosso país. Infelizmente, existiu escravidão no Brasil e a gente conta isso para que a história não se repita. Então, exato, com todo o respeito, com todo o amor aos nossos irmãos que foram escravizados. Bom, galera, mais uma parte do acervo. Dá uma olhada nisso. Uma parte não, né? A parte da prataria. Ah, é? Tem a prataria, então? É a prataria. E olha aqui, ó. Prataria do século XIX. Eu nunca tinha visto. Tá? Se você já viu isso, deixa aqui nos comentários pra mim, porque pra mim é novidade. É muito lindo, muito lindo. E aqui as louças, né? As louças com a borda ganhada ouro. Então era assim, gente, garfo e faca de prata, a louça banhada a ouro, né? Sim. E eu tomo café no copo de plástico, é isso? Quando tem café lá em casa, né? Ah, porque não tá. É assim também. Meu, é muito lindo isso, ó. Gente, acabamos de ter uma honra aqui de conhecer o Dr. Des, que é o proprietário desse espetáculo. Eu tô extremamente emocionada e honrada de conhecer o senhor, a sua casa. Muito obrigada, viu? Muito obrigada mesmo. Quer mandar um joinha aí pro pessoal lá do canal? Galera, dá uma olhada nesse armário. Isso aqui são prêmios e homenagem do Dr. Décio. Você tá entendendo isso? Dá uma olhada nisso. Troféu, medalha, tudo que você imaginar. Dá uma olhada nisso. Pessoal, olha esse ambiente. Se você já viu um lugar assim, me avisa, que eu nunca vi. E aqui, ó. Olha aí. O acervo de livro. As cadeiras de época. Olha esse teto, gente. Olha isso, ó. O lustre. É muito lindo, muito lindo. Então, se você tem intenção de vir visitar, pode vir tranquilamente que você vai se deslumbrar. Olha o tamanho das janelas, que vocês gostam que eu filme a janela. Olha isso. Olha esse espelho, meu. Olha isso aqui. Olha isso, ó. Meninas, sabe quando a gente prepara aquele café da tarde, faz um bolinho e a amiga não vem pro café da tarde? Então, a história aqui desse casarão é mais ou menos isso. Só que em proporções época histórica. Esse casarão todo foi construído para receber Dom Pedro II. Porém, ele não apareceu. Aí que tá, atrasou-se, né? Conta a história. Eu tô brincando, gente. Vem aqui, Sara, por favor. É, a Sara vai contar melhor a história. Isso. Que história é essa, Sara? A Sara veio aqui pra contar essa história pra nós, porque eu não entendi. Dom Pedro II veio. Pois é. O combinado era Dom Pedro II aparecer aqui, passar uma noite e tudo mais, e conceder o título de barão pro Teodoro. Teodoro solicitou, combinou, construiu um casarão. Não fez um bolinho, gente. Ele não, construiu um casarão. Você imagina a proporção do negócio. É, foram aí uns 3 anos construindo esse casarão para receber o imperador, que acabou não vindo. Aconteceu aí alguns imprevistos. Bem no ano que o imperador viria, proclamou a república. Entendi. Houve um... Eu acho um contratempo. Um contratempo justificável. Pois né? É. Houve a proclamação da República. Então nós estamos falando do ano de 1889. Olha isso. Olha isso, gente. Isso aí é história, hein? É, quero saber se você ia adivinhar isso daí, ó. Então, gente, essa sala, ela, tudo que tem aqui foi preparada para que o Dom Pedro II se sentisse
confortável e tal. Então a Vera, ela tava contando pra gente que essas poltronas, elas foram minuciosamente desenhadas pro Dom Pedro II sentar. E eu sentei nessa poltrona, eu tive o privilégio. Pensa numa poltrona maravilhosa. Você senta, parece que você tá numa nuvem. E ele não sentou. Sara, você abriu um livro que contou uma história pra mim, que é o que passa na minha cabeça quando eu vou filmar uma fazenda. Essa é a fazenda que nós estamos filmando, onde a gente fez a abertura. E dá uma olhada aí, pessoal. E a Sara estava contando a respeito dessa foto em especial, é isso, Sara? Isso. Esses são os colonos italianos que começaram a chegar a partir de 1900, 1901, 2. Bom, essa foto é de 1909. E aí tem um censo que diz que aproximadamente 400 italianos moraram aqui e trabalharam com café. Muito legal isso, hein? Então veio, junto com o avô do Dr. Décio, essa segunda mão de obra, que são os imigrantes. Isso, que são os italianos, é isso? É uma segunda fase da história da fazenda, legal, né? Ó, pessoal, a gente tava falando com a Vera agora há pouco, e ela tava explicando a respeito dessa escrivaninha, que é uma escrivaninha infinita. Borda infinita. Borda infinita. Você já viu piscina com borda infinita, mas escrivaninha não. Olha a visão disso. Então eu tô aqui sentado, trabalhando, e a visão que eu tenho é essa. Gente, esse armário aqui, ó, primeiro que ele é espetacular, né? Vamos começar daí. Mas aqui estão guardados. Eu tô emocionada real, tá, gente? Porque, assim, estão guardadas as obras mais raras que eles têm aqui no acervo. É, a Vera tava contando pra gente que a proprietária aqui, a dona Olivia, ela gostava muito de ler, então ela tem edições e livros raríssimos aqui no acervo da fazenda. E aqui estão os mais raros. Abriram pra gente. Ai, gente, eu tô muito emocionada. Ó, aqui é uma coletânea de fotos de 1885. Especula-se que Dom Pedro tem alguma coisa a ver com isso, né, Sara? Mas é especulação. Existe até um pessoal de Portugal que tá estudando essas fotos e tal, para conseguir concluir aí. Mas são fotos do Oriente, de visitas ao Oriente. Aqui, gente, olha só. Tem o Inferno de Dante ilustrado em italiano. E o que eu mais estou chocada, que eu estou frente a frente. Eu estou frente a frente, a primeira edição de Memória Póstuma de Brás Cubas. Gente, é a primeira edição, eu tô muito chocada. Mas, ó, tem Iracema. É só os clássicos, gente. Só os clássicos de Machado de Assis. Tem outros também, escritores aqui. Mas eu, como uma fã de Machado de Assis, né, tô muito, muito emocionada de estar perto dessa primeira edição. Ó, eu tô só passando por perto, não tô encostando. Aqui, gente, tem algumas operetas. A Sara tava me explicando que é um rolo que coloca numa pianola e por uns furinhos que tem ele vai tocando. É isso, Sara? Sim, sim. Né? Explicando mesmo. Aqui, ó, os Lusíadas, gente. Gente, olha aqui os sertões. Pra quem gosta de ler, né? Quem aí prestou vestibular, leu os obrigatórios aí. Isso aqui é realmente encantador. Chocada. Ó, a Sara pôs luva, tá? E ela pode tocar no acervo. E aí ela abriu a opereta pra gente ver como que é. Então ela tava me explicando que a pianola é um piano normal. E ele tem uma parte lá que ele é semiautomática, vamos dizer assim. Que cabe exatamente aí, esse rolo.
E aí encaixa lá e ele interpreta esses furinhos como notas musicais e vai tocando. É isso? Uhum. Isso mesmo. Muito legal. Tá aí, gente. Pra vocês verem, ó. 1881, a edição do livro. Incrível. Apaixonada e emocionada real, gente. De verdade. E você, meu amigo marceneiro, que faz uma mesa móvel e fala que você que inventou, dá uma olhada nisso aqui, ó. Tem mais de... Lembrando que eu sou marceneiro, tá? Tem mais de 100 anos essa cadeira. Olha aqui, ó. Olhando, é uma cadeira normal. Olha aqui agora. Olha a mecânica. Ela virava o quê? Uma escada. Isso tem mais de 100 anos, tá? Olha que coisa maravilhosa. Vem daqui agora, ó. Olha, é uma escada, tá? Olha agora. Olha isso. E essa é a mecânica das mesas que viram banco hoje, entendeu? Demais. E nessa sala aqui, gente, de 6 em 6 meses elas mudam, né? Fazem uma exposição de alguma figura importante, de algum tema importante. Nesse semestre, quem tá aqui, ó, é o professor Ernesto de Souza Campos, o que muito me alegrou, porque ele é tio-avô do Dr. Décio, né, que é o proprietário aqui da fazenda, e ele é um dos idealizadores da cidade universitária e da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. E pra quem não sabe, eu sou filha da USP. Me formei na Faculdade de Medicina de Ribeirão Preto, USP. Então, fiquei muito contente de encontrar essa exposição aqui do professor Ernesto, que é tão importante para a USP e da onde eu me formei, né? Então, elas estão aqui, ó, catalogando cartas. Tem um acervo, assim, muito grande, até por ele ser tio do Dr. Décio, né? Que conta muito da história dele e um pouco também da história da USP, né? Porque ele era muito ligado, ele foi até ministro da educação. Então, é uma exposição muito importante relacionada a ele. Olha esse quarto, gente. Dá uma olhada. Isso aqui é pra vocês matar a saudade, tá? Ó, eu vou dar uma clareada. Tem até um chapéuzinho ali, ó. Encontrei alguns objetos bem curiosos aqui de época. E vou filmar pra vocês matarem a saudade. Olha aqui. Um espelho maravilhoso aqui, ó. Esse guarda-roupa, olha isso, gente. Lembrando que é tudo madeira de lei, tudo da época. Olha esse armário, olha isso. Cadeira de balanço, a escrivaninha lá com uma bíblia. Bem devagarzinho pra vocês entenderem tudo. Eu aprendi hoje que esse objeto é uma cuspideira, que tem a saboneteira para você lavar a mão e tudo mais, o jarro, tá? Olha o que eu encontrei aqui. O urinol. Faz muito tempo que eu tô querendo encontrar e não encontro um desse hoje. E aqui embaixo, a escarradeira. Quem lembra aí, deixa nos comentários para mim, ó. Olha aí. E olha o tipo do baú. A cama. Tô clareando porque a luz tá bem fraquinha aqui, tá? Então pra ficar melhor na filmagem. Olha que lindo isso. Acho que é uma chapeleira aqui, ou pra pendurar roupa, né? Cadeirinha de balanço. E ali o outro baú.
Olha que maravilhoso isso, gente. Dá uma olhada nisso. Janelão do quarto. Olha que visão linda, cara. Muito lindo esse quarto, muito lindo. Vocês acham que fui eu que pus na edição essa música? Não foi, não. Vocês já viram um gramofone funcionando? Aqui tem um. E o detalhe, este disco não é vinil, ele é feito de cera. Cera de carnaúba, né, que ela falou. Exatamente, olha que magnífico. Pois é, gente. São 350 discos. Todos de cera. Todos de cera. E todos... E tocam e funcionam no gramofone. Olha, gente, aqui eles têm uma parte aqui de objetos antigos e curiosidades. Eu amei. Quem me acompanha lá no Instagram, você não me acompanha ainda no Instagram, você tá perdendo muita informação. Segue lá o arroba lugares da nossa região. Mas quem me acompanha lá no Instagram sabe que eu amo cozinhar. E vocês sabem o que é isso, meninas? São batedeiras, batedeiras da época. Elas estavam me contando aqui que já fizeram muita manteiga nessas batedeiras aqui. E elas parecem muito, gente, com o mixer que a gente tem hoje em dia em casa. Muito parecido. Né? Achei incrível. Gente, olha isso aqui. É madeira dentro. Olha os detalhes. Os detalhes dentro. Eu não posso pôr a mão, tá, isso pessoal? Aqui. Esse aqui eu posso pôr a mão que ela deixou, tá, gente? É uma forma de bolo. Olha o capricho da forma. Dá uma olhada nisso, ó. Agora deu vontade de comer um pudim nessa forma. Olha o acervo. Isso aqui é moedor de carne. É carne ou café? Pode ser os dois. Pode ser os dois, né? Ser. Então, moedor de café ou de carne. Olha que eu encontrei aqui. Você me judiou muito na minha infância, que eu tive que aprender a bater máquina nisso aqui. Não foi numa dessa. Foi um pouquinho posterior, mas foi numa máquina parecida com essa. Nesses a gente tá encostando porque elas deixaram, tá isso. Bom? Isso. Olha aqui. Olha. O que tá acontecendo aí? Não. Entendo o seguinte. Hoje vocês namoram. No primeiro dia já tá beijando. Olha como se namorava antigamente. Olha a cadeira como era. Um virado para lá, que a Sara tá sentada lá, e eu no virado para cá. Eu não sei qual era o intuito disso, mas a Sara vai tentar explicar para mim. É, gente, o casal sentava aqui, um olhando para cada lado. E ali, galera, sentavam os pais. Ah, acho importante. Era um namoro observado. Sentavam os pais e eles tinham que vigiar ou os irmãos mais velhos. O namoro nunca era só o casal sozinho. Sempre tinha alguém. E o famoso segurar a vela. E o moço sempre ficava, era de frente, bem com o pai, assim, né, da moça. Aquele ditado de hoje que chama segurar a vela. Surgiu disso aqui. É, olha o candelabro ali, ó. Olha o candelabro lá com as velas. Olha lá. É nisso que eu fiquei me apegando, ó. Exatamente. Então eles ficavam ali segurando a vela e o casal aqui. Um pra lá, outro pra cá e vigiado por duas pessoas. Podia nem dar a mão, né? Não, sem chance. Se essa mão já levantava ali. Já ia embora. Tchau. E olha aqui, pessoal, uma outra parte do casarão. Corredor. Ó, aqui é a porta de um quarto, um janelão, ó, tá? Aqui é outro quarto, agora eles estão guardando documentação nesses quartos, tá? Ó, tem mais um armário aqui, ó, coisas da época.
E aí o casarão parava aqui, tá, pessoal? Porque antigamente não existia banheiro, tá? Se você não sabe, antigamente não existia banheiro nas casas. É, o banheiro veio bem depois. Então essa parte aqui, ó, dessa parte pra lá, onde tá esse vermelhão, o banheiro, esse outro cômodo, foi construído posteriormente. Pelo que a gente tava conversando, foi época de 50, 1950, mais ou menos, tá? Não deixa de ser uma coisa muito antiga, né? Olha que legal. Olha o tamanho dessa porta de banheiro. Deve dar no mínimo ali uns 2,70 m de altura. Chapinha de época? Já quero. Olha o que eu encontrei aqui. Olha isso aqui. Olha aqui, gente. Vocês acham que são as modernas porque faz chapinha, né? A Sara tava mostrando aquilo ali, gente. É uma chapinha da época. Ah. E olha lá no fundo que legal, ó. Sabonete Gessi, barro de araxá, é isso? Para massagens, ó. O talco Gessi. Olha que legal. Máquina de cigarretes. Dá uma olhada nisso. E aí, dona máquina fotográfica, a senhora imaginou que existia YouTube algum dia? Né? Olha as chaves, que coisa maravilhosa, ó. Olha o tamanho das chaves, ó. Alicate. Poxa vida, hein? Deixa eu vir pra cá, ó. Ó, pra quem não conhece, tem prego quadrado, ó. Olha isso. Utensílios de cuidados de cabelo e barba. Eu tava precisando disso aí, ó. Não, olha. E aqui ficava a chapeleira, gente. Quando as pessoas chegavam, elas tiravam os chapéus, né? E os guarda-chuvas e tudo mais e organizavam aqui. E logo aqui, ao lado, olha, do vídeo do casarão dos Guedes, gente, muito obrigado quem contou aí pra gente pra que servia as argolinhas. Ó. E aqui nessa sala, gente, ficam os periódicos, então revistas. É uma sala que tem um acervo só de revistas. E revistas raras, tá, gente? Tem, gente, edições da revista Ilustrada que são raríssimas. No país deve ter 3 ou 4. E aqui eles têm um acervo dessas revistas. Então, assim, gente, as mais raras ficam acomodadas nessas bolsinhas, assim, nessas. Então, existem revistas guardadas aqui. Que raríssimas. São raríssimas, que existem 2 ou 3 no Brasil, é isso? Isso mesmo. E olha o tamanho do acervo. Uma delas tá aqui, entendeu? Então, o acervo de revistas deles é enorme. Vale a pena a visita, gente. Muito lindo, muito lindo. Esse era um moinho muito antigo. Olha aí, tá? E aqui, ó, olha a parede como que era, gente, ó. E aqui um tanque de pedra, ó. Olha. Quanto tempo que eu não vejo isso. Olha. Olha o casarão por fora, ó. Ó, galera, só pra vocês verem a distância. Olha aqui, ó. É muito próximo do casarão. Isso. Esse ambiente, ó. Esse ambiente que nós vamos entrar agora, gente, era uma senzala feminina, onde ficavam as mucamas, as escravas que serviam a casa. Então, as cozinheiras, né? As mucamas da casa. Então, vocês podem observar. A Sara contou pra gente que passou por algumas adaptações, né? Aqui, então, o teto foi um pouco aumentado, né? Ali foi aberto para poder entrar um pouco de luminosidade. Mas a estrutura em si foi muito preservada. E o que que era esse corredor de água, Sara? Esse corredor é um pequeno aqueduto. Vocês viram ali fora que tinha um tanque, tem ainda, né? Um tanque de pedra. E aí a água do tanque escorria nessa direção. Talvez para refrigerar o lugar, ou para as mucamas utilizarem essa água para higiene, tem algumas hipóteses. Uhum.
Aqui, gente, muito provavelmente era um banheiro, tá? Olha aí. Olha como era feito isso. Essa portinha aí erguia. E essa gaveta que vocês estão vendo aí embaixo, ó, também saía para poder descartar. Então, galera, dá uma olhada no tamanho dessa construção. Que coisa maravilhosa. E olha a visão que tinha do lugar. E o próximo vídeo, nós vamos fazer lá, ó. Olha aqui, galera, vocês conseguem ver, ó. Aqui, ó, tem 1889. Que foi o ano que terminou a construção da casa. E que era pro Dom Pedro aparecer, pro café. Terminamos o vídeo? Claro que não! Por que não? Porque é hora do salve! É hora do salve! É hora do e hoje. Salve acompanhado! Hoje estamos acompanhados na hora do salve com a nossa amiga Sara, que nos ajudou. Que sentou na namoradeira com meu marido. Meu, ela nos deu uma aula de história. É isso aí, gente. Vocês ficaram com o mesmo que eu, com gostinho de quer mais? Pois Sara, é. Vem aqui, Sara, pertinho de nós aí, Sara. Se você vier aqui, gente, passear, visitar, tem um restaurante aqui que fora da época da pandemia funciona. A Sara tá sempre aqui, contando todas as histórias pra vocês. E ela sabe de tudo. Gente, de a gente não contou nem metade, viu? Não. Porque é muita informação, é muita coisa boa. Lembrando que esse vídeo vai ter uma... Parte 2. Então, gente... o primeiro salve com certeza para Sara. Para Sara que mora em São Carlos, que domina. Ela domina aqui na fazenda Santa Maria do Monjolim. Um agradecimento muito especial pro Dr. Décio, pra Vera, pro esposo dela que nos proporcionaram estar aqui. Exato. Né? E vamos pro salve da galera. Então vamos. Denilson Lino de Anápolis, Goiás. Salve. André Mota Luvisotto de Tatuí. Salve. Michele Cassiani de Cruzeiro, São Paulo. Salve. Maria José de Votuporanga. Salve. Edson e Cíntia de Macaé. Macaé, hein, Macaé. Eliseu e Carlos Cristina de Eugênio de Castro, no Rio Grande do Sul. Ô, Rio Grande do Sul em peso no nosso canal, hein? Fabiana Paz de Recife. Recife. Edna Oliveira de Rincão. Rincão é aqui perto, ó. Rincão é aqui perto. É, né? Dona Sônia e Monique de São José do Rio Preto. Salve! Reginaldo Paeró de Limeira. De Limeira, aqui pertinho também, hein? Camila de Goiânia. Goiânia. Ah, Goiânia é minha amigona, a Sarinha também mora em Goiânia. Beijo, Sarinha. Salve, Sara. Cláudio dos Santos de Marmeleiro, Paraná. Marmeleiro no Paraná, hein? Fernando Navarro de Indaiatuba. Indaiatuba também não é longe não, hein? Fátima de São Paulo. São Paulo, salve São Paulo. Júlio César de Balneário Camboriú. Camboriú, chama rapaz. Nós, Júlio. Chama nós. Gigi Azevedo de Macaé. Macaé. Olha, o Macaé tá em peso aqui, pô. Que isso? Salve. E vamos encerrar com a Adelaide da Austrália. Como é que é o negócio? Da Austrália, amor. Austrália, um salve pra Austrália, pô! Um beijo, gente. Fica com Deus. Deus abençoe vocês. Valeu, um beijo no coração. Deus abençoe. Valeu.